Falei, rapaziada, beleza? Estamos aí trazendo mais um vídeo, mais uma super dica. E hoje, rapaziada, essa dica de hoje vai pra rapaziada que gosta de um somzinho automotivo aí e tem aí o TR ou qualquer outro cone seco que esteja fazendo barulho, beleza? Eu vou estar mostrando pra vocês aí. Vou estar colocando a música aqui aleatória só pra vocês verem. Já desliguei aqui as cornetas, né? E vamos estar utilizando somente aí só os graves aí pra vocês ter a noção do barulho que eu estou escutando aqui, beleza? E como nós vamos estar fazendo para resolver, beleza? O barulho é esse aí, rapaziada, ó. Se roleta na chave de só pra frente. Por isso mesmo eu sigo me liberte todos os seus sonhos. Olha só. Vocês verem, rapaziada, o barulho que tá fazendo. Não é que dá aquele grave pesado que você aumenta o volume, ele dá um barulho aí, tipo se fosse o alto-falante raspando ou algo do tipo. Mas eu vou estar mostrando pra vocês aí e passando pra vocês 3 dicas de como está solucionando, beleza? Vou estar dando pausa aqui e vou estar desligando o som aqui, beleza? Aí aqui, rapaziada, basicamente o primeiro passo que eu falo pra vocês aí solucionar esse problema é o seguinte: muitas das vezes você que tem seu alto-falante aí com um grave, ele folga os parafusos, né? Nesse caso aqui do meu, ele não está folgado, mas na maioria das vezes aí ele folga, né, os parafusos. E a gente vindo aqui nos parafusos a gente vê que tá folgado, né? Nesse caso aqui dos meus estão todos apertados, correto? Então o problema meu que nesse caso não é esse, beleza? Aí como eu falei pra vocês, rapaziada, o problema do meu que nesse caso não é esse. Eu vou estar tirando aqui os parafusos do alto-falante, vou estar sacando ele para fora e vou estar mostrando para vocês aí o próximo passo que você pode fazer para estar solucionando, né, esse problema aí, beleza? Aí aqui, rapaziada, já tiramos aí o alto-falante, beleza? Não repare nas emendas dos fios aí, beleza? Porque no momento que eu tive que fazer essas emendas mesmo, não é o correto. Mas vamos ao foco do vídeo, né? O que acontece, rapaziada? Esse barulho, ele vem daqui, ó. Todo alto-falante, nem todos na verdade, né? Mas a maioria dos TR aí, da Triton, ele vem com como é que eu vou dizer aqui? Essa espuminha, né? Ela vem com essa espuminha aí para que venha amortecer. Na hora que o alto-falante vem excursionar aqui, né? Ela amortece a pancada aqui para que a borda aqui do alto-falante, né, o cone do alto-falante, ele não venha topar nela, coisa que nesse caso que esse barulho está vindo disso, beleza? Está topando ali, ó, você está vendo que tá bem gasto ali já, ó. Vou colocar aqui mais para cá. Tá vendo ali, rapaziada? Nesse ponto aqui ele está com ruído, ó, bem aonde ali a cordoalha fica, ó. Do outro lado a mesma coisa também ali, ó, tá vendo? E é isso que faz a cordoalha ficar batendo aí e o alto-falante fica fazendo esse barulho feio, beleza? Eu vou estar mostrando para vocês a possível solução, né? Rapaziadinha, para você solucionar esse problema, você fazer em casa, para não precisar levar no reparador, você vai comprar aquelas buchinhas que vem de supermercado, né? Para lavar a louça. E vai estar utilizando aí aquela colinha de alto-falante, né? Que acerta para utilizar nesse trampo aqui, né? Seria certo. No meu caso que eu tenho a super cola, eu vou estar colando com ela, mas não é o correto, beleza? O certo é você comprar o silicone para alto-falante mesmo, beleza? Aqui você vai pegar a faca, vai estar cortando, né? Somente essa parte amarela, que é a parte macia, essa parte que você não vai utilizar. Eu vou estar cortando aqui com a faca e volto já já aí. Aí, rapaziadinha, separamos aqui, né? Essa parte nós não vamos estar utilizando. Peguei aqui a parte amarela, né? Cortei ela ao meio, né? Dividi em duas. O que você vai fazer? Você vai pegar aquele alto-falante, ó. Vai estar colocando essa buchinha aqui, ó, por baixo da cordoalha, beleza? Naquele mesmo lugar onde está aquela antiga ali, você vai estar colocando essa outra nova aqui, ó. E lembrando de colar, né? Por baixo ali, passar a cola. Você vai estar colocando ela dessa posição aí, ó. Beleza? Aí, se possível aqui, você até coloca ela bem para dentro ali, para ela ficar bem encostada na cordoalha mesmo. Vou estar ajeitando aqui. Aí vai ficar mais ou menos dessa forma aí, ó. A cordoalha vai ficar aqui, ó, e vai amortecer, beleza? Eu vou estar colocando aqui ela e colando. Vou estar fazendo os dois falantes, né, para que nós venha sentir a diferença. E eu volto já já e mostro para vocês o resultado de como ficou.
Aí, rapaziada, logo após ter colocado, vai ficar dessa forma aí, beleza? Ficou bem acopladinho direitinho agora. A cordoalha não vai mais bater lá no final, beleza? É como eu falei pra vocês. No meu caso, que como eu não tenho a cola própria para alto-falante, eu estou utilizando aí a super cola, né? Mas serve também bacana, beleza? Aí vamos estar montando aí. Vamos ao teste aí. Aí, rapaziadinha, eu achei mais um defeito aqui nessa caixa minha, beleza? Eu fiz todo o procedimento aqui, que eu havia falar pra vocês. Essa questão que resolveu, ficou bacana, certo? Só que eu coloquei o alto-falante na caixa novamente e a caixa continuou aquele barulho, beleza? Eu vou estar colocando o alto-falante aqui em um local aqui e vou estar mostrando pra vocês o defeito dessa caixa. Que também, rapaziada, pode ser que a caixa de vocês também esteja com esse mesmo problema, né? E você, muitas das vezes aí, por falta de conhecimento, você leva seu alto-falante para o assistente aí pegar e arrumar, né? Sendo que o problema não está no falante. Simplesmente é o que, rapaziada? Eu vou estar mostrando para vocês aqui, ó. Essa caixa minha eu comprei ela no Mercado Livre, certo? Eu vou estar movimentando ela aqui, vocês vão ver, ó. Tá vendo ali a caixa descendo lá, ó? É bem melindroso mesmo, rapaziada. Ó. Na hora que eu aperto aqui, ó, ela está movimentando, beleza? Isso aqui é um grande sinal que essa caixa, ela não foi parafusada devidamente, né? E ela só foi simplesmente colada, beleza? Aí com o tempo de uso, a gente vai utilizando, a caixa ela vai abrindo, beleza? Eu vou estar tentando pegar aqui o problema com vocês aqui, ó. E vocês vão ver que eu tô com razão disso aqui, beleza? Vou estar focando aqui direitinho. Bem aqui, ó. É coisa mínima, tá vendo lá? Na hora que eu pressiono aqui, ó, a madeira de baixo ela movimenta. Isso aqui está nos mostrando que a caixa ela está tendo uma micro abertura, né? Nas emendas, pode ser aqui em cima, né? Pode ser aqui embaixo também, nas laterais. Porque quando o grave vem, ele espanca a lateral toda da caixa, né? Para dar aquele grave massa, tem que ser assim. E nesse caso aqui, quando o grave vem, ele está escapando aqui, ó. É por isso também que quando eu estava dentro do veículo, eu sentia que aqui atrás da caixa ficava te dando aquele barulho que a gente escutou no início do vídeo. Aqui no fundo da caixa ficava dando esse mesmo barulho. Então, a terceira dica que eu passo para vocês é vocês também conferir a caixa. Se caso você fizer o primeiro passo e o segundo passo e não resolveu, pode ir direto aí que o problema está na caixa, beleza? Eu espero ter ajudado vocês com mais essa dica. Se esse vídeo te ajudou, já deixa seu gostei, se inscreva no canal Thiago Dicas para mais dicas e é nóis. Tamo junto, canal Thiago Dicas, sempre te ajudando.